Hoje vamos levar a Lívia para se divertir no shopping. Quando de repente o pior aconteceu. Nossa, jogamos três juntos. Que isso, Lili? Tem que ser igual basquete. Vai. Nossa, quase que ela acertou. Olha, Lili, você fez 4 pontos. Foi bom, não foi? Então vem, vamos em outro brinquedo. Lili, olha o que, que você ganhou depois de jogar várias vezes e ganhar. Um pirulito. Nossa, eu amo pirulito. Ah, que bom que você gosta. Depois de se divertir no fliperama com a Lívia, eu resolvi ir ao banheiro. Mas essa não foi uma boa ideia. Ai, pronto, saí do banheiro. Ué, cadê a Natália, mano? Ué, onde você tava? Fui no banheiro. Tá, mas cadê a Lívia? A Lívia ficou lá, amor. Não. Pega ela lá. A Lívia tava com você, meu bem. Como assim a Lívia tava comigo? Eu fui no banheiro, te falei. Você deve ter entrado, ó. A Lívia deve ter entrado atrás de você. Às vezes você entrou e a Lívia pode ter ido atrás de você, entendeu? Porque ela não ficou comigo aqui fora. Não, meu bem, ela ficou com você aqui fora. Ai, meu Deus, velho. Se ela não tava lá dentro com você e não tava comigo aqui fora, onde que a Lívia tá, amor? Que onde isso? Que ela pode estar? Onde que ela pode estar? Aqui no playground ela não tá. A gente tava aqui agora e ela não tá aqui. Meu bem, é aqui que eu achei que ela poderia estar, porque tem um tanto de coisa de roupa colorida, sabe? É, tem mesmo. Mas você achou que ela poderia estar aqui porque ela tava falando de alguma roupa esses dias? Sim, ela falou que queria uma roupa da Barbie. Eu achei que ela poderia estar aqui, entendeu? Ah, meu bem, sério, velho. Ela não tá aqui em lugar nenhum, amor. Beleza, meu bem. Chegamos aqui na loja de brinquedos e agora é o seguinte. Eu acho que a gente tem que se separar. Eu vou pra esse lado e você vai pro lado de lá. Você procura ela pra lá, eu procuro pra cá. Tá, tá bom. Vamos lá. Esse aqui é o lugar que eu acho que era a maior chance. Oi. Ela não tá ali. Ela não tá pra lá? Não, eu olhei na parte que tem boneca, eu olhei em tudo, ela não tá aqui. Ai, velho, cadê a Lívia, amor? Sério, cadê a Lívia? Beleza, rapaziada, chegamos aqui na praça de alimentação agora pra tentar achar a Lívia. E, mano, sinceramente... A Lívia, ela não ia chegar aqui, ia sentar e ia pedir uma comida, você entendeu? É, não faz sentido. É, faz sentido. Pedir uma coisa sozinha, né? Pois é, eu não acho que ela ia pedir uma coisa sozinha. Sabe onde que eu acho mais fácil a gente achar ela? Eu acho que no cinema. Faz sentido, ela tá doida pra assistir o filme do Ronaldinho. Beleza, meu bem, chegamos aqui agora na área do cinema. E, mano, o lugar que fica pra comprar os filmes é aqui. Olha só, tem alguns filmes aqui em cartaz e tudo mais. E aqui é onde compra. Essa é a área de comprar. Se fosse pra ela estar em algum lugar, estaria aqui também. Meu bem, eu lembrei de um lugar. Sabe aquele lugar que é um parque, que fica no meio do shopping? Ela tava doida pra ir lá. Olha só, rapaziada, esse é o lugar que a Lívia pode estar, tá vendo? É um lugar cheio de brinquedos. Tem ali uma piscina de bolinhas gigante e tal. Só que eu não tô vendo a Lívia aqui. Eu também não, meu bem. A gente vai ter que ir procurando. Tá, vamos procurando. Vamos lá pra perto da piscina de bolinhas, que pode ser que ela esteja lá. Porque ela gostou tanto da piscina de bolinhas no fliperama que ela pode ter vindo nessa piscina de bolinhas daqui. Olha só, rapaziada, essa é a piscina de bolinhas. E muitos brinquedos, inclusive. Só que eu não tô vendo nem sinal da Lívia também. E aí, meu bem, achou ela? Não, meu bem, eu não tô encontrando ela. Algum sinal dela? Eu acho que ela não tá aqui também. Ai, velho. Sério, eu não sei mais o que fazer. Não sei mais o que fazer. A Lívia simplesmente desapareceu. Não tem mais aonde procurar a Lívia. Ah, a gente não fez o principal. É só falar com o segurança do shopping, que aí eles ajudam a procurar. Bom, mas o segurança tem muita coisa pra fazer. Ele vai... Tá, entendeu? A gente consegue procurar ela. Como assim, amor? Achei que seria uma má ideia. O segurança tem muita coisa pra fazer. Por exemplo, ajudar quando uma criança é perdida. É isso que eles têm que fazer também. E vou te falar, eles são ótimos nisso. Eles fazem isso com muita perfeição. Todas as vezes que eu já vi, os seguranças são os melhores pra achar pessoas. Vem, não, vem. Não, vamos... Não, calma. O que foi? Eu sei onde a Lívia tá. Quê? Peraí, você sabe onde a Lívia tá? Me explica isso melhor. É porque isso... Tudo não passa de uma trollagem. Não, você tá de brincadeira comigo. Você tá me trolando, fingindo que a Lívia sumiu? Exatamente. Ah, mas onde que ela tá, então? Ela tá ali em cima, com a Aninha. Alice, como assim com a Aninha? Eu chamei a Aninha pra me ajudar nesse vídeo. Ah, não, amor. Peraí, a Aninha tá aqui e vocês duas estão me trolando, fingindo que a Lívia sumiu? É exatamente isso. Você acha que eu ia deixar a menina sozinha pra ir no banheiro? Ai, velho. Eu não sei agora se eu fico com vontade de fazer uma vingança, uma trollagem ainda com você, ou se eu fico relaxado, mano. Relaxado e tranquilo por pelo menos eu saber que a Lívia, então, não sumiu, não desapareceu do shopping. Inclusive, cadê ela? Onde ela tá? Ela tá lá em cima. Eu tenho que mandar mensagem pra Aninha, porque eu falei pra elas ficarem fugindo da gente. Eu vou te contar, viu? Eu vou te contar. Tá, então manda mensagem pra Aninha e vamos encontrar com ela, sério. Porque agora eu preciso ver a Lívia. Olha quem eu encontrei aqui. O que você tá fazendo aqui, escondida de mim? Toca aqui quem trollou o Dindo. Vocês me trollaram, eu achei que você tinha sumido. Ele ficou te procurando, Lívia, em todos os lugares. Hoje a gente ia fazer uma festa do pijama, quando de repente o palhaço entrou em ação de novo. Lili, o que, que você vai querer pra comer na nossa noite do pijama? Suco. Suco, ah. E salgadinho. Beleza, rapaziada. Como a Lívia disse, ela vai querer batatinhas, né? Então vou escolher aqui uma batatinha pra ela. Vou pegar essa batatinha aqui pra ela. Pegar uma dessa aqui pra Natália, que ela também quer. E pra
pegar uma pra mim também, que eu também quero. Beleza, rapaziada. Cheguei, já tô no elevador subindo. Mano, eu nunca fiz festa surpresa assim pra Lívia. Festa surpresa não, né? Noite do pijama. Vamos ver qual vai ser a reação dela. Porque, tipo assim, eu acho que ela, na vida dela, nunca fez uma noite do pijama, tá ligado? Deixa eu abrir aqui. Amor? Amor? Lívia? Uai, gente. Cadê vocês, hein? Comprei as coisas, tá? Pra gente fazer a noite do pijama. Vem aqui na cozinha. Mas será que elas saíram? Não faz sentido elas terem saído a pé, né? Quer dizer, pode até ser que elas foram fazer alguma coisa, mas ela ia me avisar. Ó, quer saber? Não vou procurar vocês, tá? Vou ficar aqui esperando. E a hora que vocês quiserem aparecer, vocês apareçam. Tô aqui sentado na cozinha esperando vocês aparecerem. Algum tempo depois... Rapaziada... Eu acabei de receber uma mensagem aqui, mano, de uma pessoa que se autodenomina P. O nome da pessoa aqui tá como P, eu não sei porquê. E olha a foto que eu recebi, mano. Olha isso. Tá, eu acabei de salvar a foto pra gente ver melhor. E olha isso, mano. Eu acabei de receber essa foto do nada. É a Natália com a Lívia e sei lá, palhaço, mano. O palhaço aqui. Espera aí, eu tô reconhecendo esse lugar. Eu tô reconhecendo esse lugar. É aqui no prédio, mano. É aqui no prédio. Olha isso. Elas estão basicamente numa escada, tá vendo? Essa escada é a mesma escada que tem aqui no prédio, mano. É a escada de saída, tá ligado? Aqui é a escada de emergência. Ou seja, provavelmente foi pra cá que o palhaço trouxe elas. Amor, Lívia, sério, me responde, por favor. Oi, tem alguém por aí? Amor, você tá aqui. O que foi? Você vem, meu bem. Como assim, por que eu vim? Eu vim procurar vocês. Não, isso era uma armadilha, meu bem, pra você vir. Como assim, armadilha? Ele tá aqui, ele tá aqui. Aqui aonde? Ele não tá aqui em lugar nenhum. Ele tá aqui sim, meu bem, ele tava aqui agora. Ele falou pra gente não sair daqui, que é uma armadilha pra você. Tá, vamos fazer o seguinte, vambora. Vamos subir pra casa, a gente entra em casa correndo. Isso, ai. Boa, boa. Tamo em casa. Meu bem, eu tava aqui com a Lívia, de repente tô com a campainha, achei que era você brincando. Toma uma água, fica tranquila, deita lá no quarto. E, na verdade, eu tive uma ideia melhor. Vocês ficam aqui e eu vou procurar esse palhaço. Cara, se ele tava esperando eu chegar, pode ser então que ele esteja no mesmo lugar onde eu encontrei as meninas, certo? Então vamos descer. Porque se eu não me engano, eu desci muito essa escada até chegar no lugar onde elas estavam. Aô! Eu vou fingir que eu tô procurando as meninas ainda. Pode ser que ele ache que eu vou cair na armadilha. Amor, Lívia, cadê vocês? Ai. Tá. Aqui pelo visto não. Será que ele tá aqui na garagem? Deixa eu ver. Oi, palhaço. Eu sei que você pode estar escondido por aqui. Pode aparecer já. Já resgatei as meninas. Palhaço. Nada desse palhaço, mano. Sério, se ele não tá aqui na garagem, não tá nas escadas, onde que ele pode estar, velho? Eu tô procurando em todos os lugares. Nenhum lugar ele tá aqui. Bom que a garagem tava... Te achei. Te achei. Não, volta aqui, volta aqui. Volta, agora eu já te vi, já. Ué. Ué. Ele tava aqui. Ele tava aqui do lado do carro agora. Como é que você faz isso, hein? Como é que você consegue sumir desse jeito, do nada? Eu sei que você tá aqui nessa garagem, tá? Ai, velho. Eu tenho que avisar as meninas. Esse palhaço é muito mais poderoso do que eu imaginava. Rapaziada, a Natália me acordou aqui agora, no meio da noite, porque a Lívia tá falando alguma coisa. Olha isso. Lívia... Ela tá levantando. Onde você vai, Lili? Lívia. Eu não posso. Lívia? Não posso. Lívia, tá tudo bem? Meu Deus. Que isso? Pra onde que ela tá olhando? Ela tá olhando pra trás. Tá andando devagar, olha. Olha. Onde que ela tá indo? Lívia, você tá dormindo, Lili. Lili, vamos deitar ali na cama, ó, dormir? Você não quer, não? Tá bom? Que isso? Ai. Que isso? Parece que tem alguém levando ela. Eu acho que ela tá sonhando que tem alguém levando ela pra brincar. Amor, tá muito estranho. Ela tá andando devagarzinho. Ela tá segurando a mão de alguém. Não, ela não tá segurando ninguém. Não tem nada aqui. Não tem corda, não tem nada. Parou. Ela parou. Não, voltou a andar. Não, parou de novo. Ué, não tô entendendo. Voltou a andar, voltou a andar. Ai, mano. Onde que ela tá indo? Lili, aí é a sala, Lili. Não tem nada, tá tudo escuro. Vamos pro quarto, Lili. Você tá dormindo, você deve tá sonhando que tem... Você tá na escolinha brincando, mas não é. A gente tem que dormir. É, Lili, eu não sei se você tá dormindo ainda. Olha, tadinha, tá...
Eita, tá olhando pra algum lugar. Deixa eu te falar. Vamos... a escolinha é lá, ali, no quarto pra lá. Vamos pra lá. Eva, vamos brincar, Dinda, lá, dormindo? Vamos. Vem, Dinda, vamos brincar dormindo. Ela tá virando. Ela tá vindo, ela tá vindo. Vamos, isso. Nossa. Vamos brincar aqui no quarto. Isso. Vem cá, tá quase chegando. Vai seguindo a minha voz. Isso. Pra cá. Isso. Boa. Isso. Vamos agora deitar e fechar os olhinhos. Isso. Era pra ser apenas um vídeo batendo bafo, mas algo inesperado aconteceu. Rapaziada, seguinte. Tô aqui com a Lili e hoje a gente vai bater bafo, né, Lili? A primeira rodada vai ser eu e a Lívia. Quem virar mais fica com todas essas figurinhas. Vamos lá. 3, 2, 1. Errei. Errei. Mas vai, agora é sua vez, eu acho que você vai errar também. Eu bato bafo de um jeito diferente. Eita! Virou uma. Então, pelo visto, todas essas figurinhas você ganhou. Boa, vamos outra rodada, Brenner? Ah, tá querendo outra rodada comigo. Então, peraí. Ah, agora eu peguei as minhas figurinhas lendárias. Tá, vamos lá. Eu tenho que conseguir pelo menos uma, porque se eu não conseguir nenhuma, qualquer coisa que ela virar vai ser lucro pra ela. 3, 2, 1 e... Mentira. Você viu que elas pularam? Elas pularam, mas não virou. Eu vou ter que ir de novo. Eu vou ter que ir de novo. Não. Você errou a água da minha vez. Deixa o professor. Meu Deus! Olha o tanto que ela pegou, cara. Olha isso. Ela pegou as três lendárias de uma vez. Depois de ganhar de mim, chegou a hora da Lívia bater bafo com o meu irmão mais novo, o Thiago. Rapaziada, é o seguinte, chegamos aqui na casa dos meus pais pra eu desafiar agora o Thiago. Tá bom, agora é a vez da Lívia bater um bafo com o Thiago. Tá, eu já tô com as figurinhas aqui, então eu vou chamar o Thiago e você chama a Lívia, pode ser? Pode ser, mas a Lívia não tava com você? Como que a Lívia tava comigo? Não, a Lívia tava com você. Eu vou chamar o Thiago e você chama a Lívia. Não, amor, a Lívia tava com você. Se ela não tiver com você, ela só pode estar lá embaixo brincando na garagem. Ah, verdade, pode estar lá. Porque lá tem a bicicleta que ela gosta e tudo mais. Tá, vamos fazer o seguinte. Vou lá embaixo então chamar a Lívia e você vai chamando o Thiago, fechou? Fechou. Beleza, cheguei aqui na garagem. Agora, Lívia, vamos lá fazer o bafo? Você ganhou de mim aquela vez, mas dessa vez é o Thiago, tá? Meu irmão mais novo, você não vai ganhar dele não. Mano, dentro do carro ela não tá. Aqui embaixo também não, em lugar nenhum. Pior que nem tem tanto carro aqui hoje, mano. Era pra ela estar aqui em algum lugar. Ah, tem um lugar que a gente ainda não procurou. O quê? Você não tem noção do que eu vi aqui agora nas câmeras. Que foi? Olha isso, amor. Tava aqui, do nada, nas câmeras. Aqui é onde desce pro porão. Olha, olha, a Lívia apareceu. Ela apareceu. E olha que estranho, ela foi andando na direção da escada e ficou olhando. Olhando lá pro porão como se tivesse alguma coisa. Como se ela estivesse vendo alguma coisa. Pois é, olha o que apareceu do nada. Cadê a Lívia? Não sei, sumiu. Eu vou lá no porão agora. Beleza. Com certeza, ela deve estar lá embaixo. Vou lá agora. Palhaço, é o seguinte, acabou a brincadeira, tá? Pode aparecer que eu sei que você tá aí e que a Lívia tá aqui também, tá? Eu não sei nem por que eu tô falando com você. Cadê a Lívia? Pode aparecer. Tá aqui, né? Tá aqui pro fundo. Deve estar aqui pro fundo, porque é por aqui que você fica. Nossa, uma teia de aranha na minha frente. Nossa, sem luz aqui, a gente não consegue ver nada direito. Palhaço, cadê você? Cadê a Lívia? Lívia! Onde você tá, Lívia? Eu vim te buscar, Lívia. A Dinda tá lá em cima esperando você e eu também. Mano, isso na verdade pode ser até uma estratégia do palhaço. Uma estratégia pra eu vir aqui embaixo achando que ela tá aqui, sendo que na verdade eu deixei a Natália lá em cima sozinha, inclusive. Amor! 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 Amor, deixa eu... Que isso? Não, vocês estão brincando comigo. Vocês estão de brincar... Não, vocês devem estar brincando comigo. Eu tava lá embaixo procurando vocês agora. Lívia, eu achei que você tinha descido. Você tava aqui o tempo inteiro? Eu tava aqui o tempo inteiro. Rapaziada, eu tava aqui olhando o caderno de desenhos da Lívia. E olha isso, mano. Tem o desenho nessa página, tem o desenho nessa página. Nessa página tá toda manchada. Olha isso, tem página aqui que é em branco, só que tá toda manchada, tá vendo? Porque tem desenho em todos os lugares. O caderno tá literalmente todo desenhado. E, mano, você sabe que desenho é uma coisa que a Lívia gosta de fazer, né? Então eu tive uma ideia, mano. Eu vou levar a Lívia pra comprar materiais escolares novos. Chegamos aqui, Lili. Olha só o tanto de coisa que tem pra você desenhar, ó. Tem aqui canetas,
lápis. Ih, ela já foi direto no colorido, ó. Lívia, acabei de encontrar aqui os cadernos que são feitos pra desenho. Aqui, ó. Todo liso. Só pra desenhar, tá vendo? Você gostou? Gostei desse. Quer levar ele? Quero. Rapaziada, é o seguinte. Já tá um pouco tarde hoje e a Lívia tá colorindo até agora. Acho que ela gostou, viu? Olha o tanto de coisa que ela já desenhou. Lili, tá gostando do caderno de desenhos? Tô. O legal é que as folhas, ó, elas não têm aquelas linhas, tá ligado? Que é isso aqui? Cuidado! Isso daí é dois monstros que eu fiz. Ah, dois monstros, entendi. É, tem desenhos, né, que falam monstros S.A., né, aqueles negócios legais. É, deixa eu ver o que mais. Que é isso aqui, Lili? Isso daí é um monstro na frente da cama. Um monstro na frente da cama? Entendi. É, mas por que que você fez isso? Me explica. É porque ela... Tipo, o monstro ficava na frente da cama. Ah, entendi. Então, no filme Monstros S.A., realmente, os monstrinhos, eles têm que entrar. E aí, dependendo do tanto de grito que a pessoa que tá deitada na cama der, eles ganham energia pra cidade deles. Faz sentido, faz sentido. Deixa eu ver, o que mais que você tem de desenho aqui? É, pelo visto, você gostou mesmo de fazer uns monstrinhos, né? Esse dois daí, olhinhos. Esse daí é desenho do rosto daquela lagartixa do monstro CSA. Ah, tá vendo? Sabia que ela tava fazendo por esse filme. Aqui tem uma boca de monstro, pelo visto. Aqui tem uma menina apertando o botão. Aqui é uma floresta e uma fogueira. Então é um acampamento, né? Eu tava buscando um marshmallow que tava na barraca. Ah, tem até uma história, tá vendo? O desenho tem até uma história. Esse daqui é um monstro embaixo da terra com um homem, uma mulher e uma menina. Isso aí, Lili? Não é eu e a Natália e você, né? Ah, não sei, só desenhei. Entendi. Só desenhou, tá? Deixa eu ver o que mais aqui. Olha, ela fez outro monstro enquanto a pessoa dormia, com estrelas ainda mostrando que tava de noite. Esse daí é o Michaelzabos, que ele é o... Na verdade, é o monstro mais assustador do Monstro CSA. Michaelzabos. Entendi. Tá, esse aqui eu já não tô entendendo direito. É um monte de lagoazinha e as pessoas dormindo. Esse daí eu também nem sei do que eu desenhei. Só desenhei. Entendi. Só desenhou, tá? É, enfim, né, Lívia? Pelo visto, você... Esse aí que você tá desenhando agora, ele significa o que, esse aqui? Esse só significa nada. Nada? Só desenhou umas bolinhas. É como se fosse uma noite estrelada, né? É, entendi. Noite estrelada. Olivia, é o seguinte, vamos começar a desenhar coisas coloridas, sol e um sol feliz? Pode ser? Pode ser. Então tá bom. Eu acho que vai ser muito legal agora começar a fazer desenhos felizes pra cima e começar a assistir desenhos felizes também, né?